O acidente aconteceu na manhã de domingo, na MT-130, a cerca de 30 quilômetros de Rondonópolis, sentido Poxoréu. Segundo informações de testemunhas, a vítima, identificada como Leandro José Rodrigues, de 33 anos, pilotava uma motocicleta esportiva Honda 1000, junto com um grupo de amigos motociclistas. E ao realizar uma ultrapassagem, bateu na lateral de uma caminhonete Hilux que seguia no sentido contrário. De acordo com o condutor do veículo, ele tentou desviar, mas não conseguiu evitar a colisão. O SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, esteve no local, mas a vítima já se encontrava em óbito.